Olá, amigo do YouTube. Olha o JD com mais um vídeo para você. E hoje eu vou fazer aqui uma mistura aqui, ó. Vocês acompanhar comigo. Aqui tem 4 latinhas dessas de cimento, potinho de cimento, né? 4 litros. Quase um de cimento. Tem 4 de areia e um de cimento, quase, né? Então vai sair em média de 4 por 1. Isso aqui, eu vou fazer essa mistura aqui, ó. Você vai ver essa mistura. Para que eu vou fazer? É um tipo um teste. Deixar bem claro que aqui é meu barraquinho. Então essa mistura eu fazendo porque é meu barraco. Então, para você não ficar, né, com dúvida aí. E até estou fazendo na minha casa, né? Vou botar meio litro de gesso, né? Para que o gesso? O gesso para ajudar a secar rápido. Porque eu tenho pressa isso aqui. Como eu estou maciando, eu estou fazendo uns catadozinhos onde houve infiltração, né? Agora sim, eu vou colocar um produto permeabilizante, né? Não vou falar o nome aí, não estou ganhando para isso, mas você vai querer saber, você vai entrar no comentário e vai deixar um comentário aí. Vou botar aqui, isso aqui, esse produto é muito eficaz. Então vou botar aqui 3 pontas de colher, 2 pontas de colher. É o suficiente, né? Porque meio quilo disso aqui faz uma amassada de 9 baldes de areia. Então, aqui não dá isso, né? Agora você vai misturar bem, né? Eu vou fazer uma mistura boa. O produto aqui ele é bem eficaz, né? Então não vai ter um risco de começar a infiltração. Mistura bem. Agora você vai adicionar a água, né? O gesso eu coloquei mais para poder dar o meu secagem mais rápida para mim. Estou maciando, então não quero fazer esse serviço de maciar ele hoje ainda. Vou botar pela parede para não enrolar muito. Segundo o povo conta, que o colega meu de profissão, ele usou muito gesso na massa para poder dar secagem rápida com tempo chuvoso, né? Só que segundo ele, o povo acha que fica o reboco fraco, né? Vou testar aqui agora, vou saber se fica fraco ou não. Mas aí vai ser no futuro, né? Que eu vou ver se vai ficar fraco ou não. Você vai ter que marcar bem a massa, poder esse produto misturar com a areia e o cimento, né? Muita gente com esse produto aí vai saber que é ele, né? Ele não mistura com água sem fato. Você tem que fazer bem. Nascer bem a massa. Poder misturar com a água. Depois, né? Essa massa aqui ela vai secar bem rápido por causa do gesso. Está misturada já. Olha o que eu vou fazer. Vou impermeabilizar essa massa igual você viu fazendo a mistura.
massa já secou, ó. Acabou do gesso, vou descer um pouco. Dá um corte. Vamos encher esse negócio. Você viu aqui, ó, que eu cavei aqui embaixo o rodapé da parede, né, para poder não passar mais esse tocinho. Como tem chovido muito aqui, então o que acontece? Está dando uma amputação aqui da parede. Enche bem. Esse produto que eu coloquei não vai deixar uma defecação subir. E aqui você tem que fazer o quê? Tem que jogar o furo do broco, né? Tem o furo do broco para poder fazer o serviço certo. Só é bom, só não adianta, tem que ficar daqui. Você vai aí, tem que sair bem lá para dentro da parede, né? Do furo. Você não pode tirar o top de fora em um espaço assim grande, porque pode correr o risco de sua casa trincar. Então aqui é só um espaço pequeno e é um furo só, não tem problema nenhum. Agora já pode ir já desempenando ela, porque fazendo remate, a massa está com gesso dentro, ela está secando rápido. A sustentação já era aqui agora, hein? Quem sabe futuramente eu não faço um vídeo mostrando essa parede. Vocês podem ver, ó, que aqui tá seco, né? E aqui tá escuro, viu? Como agora eu tô maciando as casas de pintar, então tem que fazer todo o serviço, tem que ser feito, pra futuramente não dar mancha na parede. Tá vendo só? É isso aí, ó. Daqui meia, uma hora eu posso maciar, porque ela tá com o gesso, vai secar rápido. Valeu então, um forte abraço, até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever e ativa o sino para você ficar sabendo quando usar novos vídeos e compartilhe com seus amigos aí. Vamos fazer esse canal levar conhecimento a mais pessoas. Valeu, fui, tchau!